Irmãos, graça e paz. Sabia que a gente é um pouco ingrato? Sabia que tem mania de chegar lá na igreja e falar assim, olha, vai chover, Senhor. Tá entendendo? Manda chuva, tal. Cai do céu, abre o céu, Senhor, manda a chuva descer. E quando chove, a gente tem que correr da chuva, não é verdade? Eu gosto de agradecer a Deus pela nossa chuva. Olha, isso aqui não tem valor. Isso aqui, amados, é de graça para todo mundo. Amém? Então, olha, vamos ser gratos a Deus, porque o ano de gratidão está aí. Tá bom? Quanto você está pagando por essa chuva? Nada. Percebeu isso? Quanto você vai ter que depositar na conta de alguém para essa água? Nada. Então eu gosto muito que você agradecesse a Deus pela chuva. Amém? Como você está pinando a chuva, ele está fino, como você está para a terreira, qualquer coisa. Nós precisamos ser gratos a Deus. Amém? Um grande abraço e um beijo no coração de todos, em nome de Jesus. Amém. Amados, graça e paz. Os irmãos sabem da minha gratidão a Deus por tudo que Ele tem feito. Tá bom? Fiz esse vídeo aí na chuva, tive que sair na chuva, que a gente não faz isso para se mostrar ou por ostentação, mas sim por gratidão. Porque pregues a palavra, instes a tempo e fora de tempo, isso é bíblico, tá bom? Então Deus tem me mandado aproveitar cada momento para levar uma palavra de Deus ao coração das pessoas. Agradeço a todos os irmãos que têm nos acompanhado nas redes sociais, têm sido abençoado e têm nos abençoado muito isso. Grande abraço a todos e que Deus complete esta mensagem no seu coração, em nome de Jesus. Amém.